Quando eu falei para vocês no início da semana que os vazamentos do último patch update e o que a comunidade encontrou eram um conteúdo vasto a ser explorado, eu realmente não estava para brincadeira. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo deste delicioso canal, Chester aqui, Apex Legends Season Ressurreição e desta vez para gente analisar e comentarmos sobre talvez o vazamento mais absurdo deste ano referente a lendas futuras do Apex Legends. Em especial. O próximo lançamento de personagem, que é este ponto, todos nós já sabemos que existem códigos de arquivos demais sobre uma nova lenda chamada Conduit e que ela seria muito possivelmente a estreante aos jogos Apex. Eu já fiz uns 5 vídeos referentes a diversas teorias que surgiram sobre a Conduit, como por exemplo muitos estarem crendo que. Ela seria a Mila, a irmã adotiva do Crypto, e que finalmente ela seria introduzida, além da Lore, como uma personagem jogável aos Apex Games. Também com a chegada da Keralist e sua história, uma outra teoria fortíssima, e até então a mais aceita comunidade, pela comunidade, era que a sua amiga Margot, que teoricamente teria se sacrificado para que a List conseguisse continuar com o sonho delas de salvar a Lua, ela teria sobrevivido a este sacrifício e se transformado na Big Sister devido a coincidência. Da cicatrizes, e então ela seria a nova lenda Conduit em o um futuro do game. Eu acredito que não há dúvidas de que a Margot e a Big Sister sejam de fato a mesma pessoa, mas sobre ser também a Conduit, isso é bem mais improvável, especialmente depois dos últimos vazamentos dessa sexta-feira. Que, cara, com o perdão da expressão, foi de cair o bumbum no chão. Como vocês já bem sabem, a Conduit seria basicamente um pedido de desculpas do estúdio sobre a Watson. A tentativa deles é trazer uma lenda também. Com capacidade de cargas elétricas, no entanto, com a mentalidade criativa da nova Respawn e não como o kit da Watson onde ele não é tão bem aproveitado pela fanbase do game. Eu não gosto muito deste conceito e eu sempre seria a favor de que não existem lendas ruins no Apex, com exceção do Crypto. Todas as lendas com exceção do Crypto podem ser muito bem aproveitadas, com exceção do Crypto, e agradar muito bem ao gosto dos jogadores e playstyle, claro, com exceção do Crypto. Sobre os vazamentos dessa sexta-feira, parece que o kit final da Conduit será um pouco diferente do kit que havia vazado alguns anos atrás, e realmente se trata de anos porque é a primeira vez que ela apareceu em vazamentos foi no início de 2020 quando a gente estava começando a descobrir pequenas coisinhas da segunda remessa de lendas e que o Epex trabalhavam com essas remessas eles faziam várias lendas para soltar em suas respectivas temporadas e não apenas uma lenda por vez o que era de muito interesse para a época. No entanto, há quase 4 anos atrás ou 3 anos atrás, ela é bem mais focada agora no suporte do time e menos fortalecida para fazer corrente alternativa com os escudos de aliados inimigos, onde inicialmente este era o forte dela. O que chamou a atenção do pessoal era que ela seria uma lenda com forte capacidade de roubar cargas dos escudos inimigos e utilizar essas cargas para si e para seus aliados. Mas aparentemente, segundo os tais vazamentos, ela não vai ser tão mais focada nisso. Ela tem este. Foco, ela tem parte do seu kit de habilidades para fazer essa tal corrente alternativa, onde ela roubava o escudo dos inimigos para os seus aliados e para ela, no entanto, de uma forma bem mais fraca do que a gente já havia visto no primeiro kit de habilidades. Para a passiva dela, está bem diferente da original e já começa as diferenças por aqui. Agora ela vai ter um drone parecido com o drone da Lifeline, o qual vocês precisam guardar essa informação. Onde este drone tem 75 pontos de HP e pode ser destruído. Este drone, pelo que foi informado, só pode ser utilizado próximo aos inimigos caídos em sua passiva. Será exatamente o oposto do revive. O drone vai poder eliminar ou finalizar os inimigos com uma animação. Então você não vai se preocupar em quebrar knockdown shields ou se expor contra o time inimigo para finalizar este outro inimigo caído. Né? Este drone vai fazer. Isso por você. Além disso, como segundo perk da passiva da Conduit, quando você for finalizado por um inimigo com um finisher ou com a finalização, toda a recarga de escudo vai para os seus aliados, o inimigo não vai receber a carga dos escudos com esta ação. Para a tática dela, ela vai fazer uso também do drone, o que a tática faz é literalmente transferir as cargas de escudos dos inimigos para a Conduit. Lembrando que o drone pode ser destruído. Em relação à tática, a gente não tem grandes alterações. Diferente da Suprema dela, que para mim foi a mudança mais broxante em todo o kit da Conduit. Ao invés de utilizar a Arc Sphere do kit original, agora o drone vai causar um grande efeito em área que cancela todos os revives ao alcance de 30 metros e impede novos revives após este dano em área por pelo menos. 7 segundos. Parece bobo, mas isso é a habilidade perfeita para utilizar quando você derruba um squad a certa distância. Seriam portas abertas para o time ofensivo da Conduit avançar e finalizar com o squad em questão. Então, a respeito das habilidades da Conduit, essas foram as mudanças que os Lakers vazaram nesta sexta-feira. Porém, contudo, todavia, meus queridos. Os vazamentos também se estendem para a parte da lore da nova lenda, a história e o background por trás da Conduit. Essas informações a seguir, assim como o kit de habilidades divulgado, são vazamentos do Tordans Smash e também do Osvalda Thor duas pessoas que têm lá a sua devida credibilidade. A princípio, quando esses vazamentos surgiram apenas pelo Jordan Smash eu optei em esperar mais um pouco para falar para vocês e surgirem mais novidades e outras fontes. No entanto, foi aí que o Oswald Ator trouxe mais aprofundamento e cravou certas afirmações que estavam em harmonia com os vazamentos do Tordensmål. A gente percebeu que então havia um potencial de veracidade em tudo isso. Claro que você tem a obrigação, assim como eu, de levar isso apenas como rumor e especulação, até porque como eu falei para vocês no início desse vídeo, se trata do vazamento mais espantoso e absurdo que nós tivemos nos últimos meses. Segundo esses dois leakers, a nova lenda Conduit seria ninguém menos que a filha de Octavio Silva com AJ Che, a.k.a. Octane e Lifeline. A história dela teria a ver com dobras do tempo e viagem dimensional, Conduit seria uma lenda da linha temporal de 20 anos após o que nós temos hoje nos Apex Games, e ela, por algum motivo, estaria retornando ao tempo para fazer sabe-se lá o que. As chances da história da Conduit ter a ver com a Horizon também são bem grandes. Isso porque, nesta linha temporal de 20 anos à frente, a Horizon teria conseguido voltar ao tempo e encontrar o Newton como ela está tentando na linha do tempo principal dos jogos Apex. E isso realmente aconteceu. É canônico na história que a Horizon do futuro conseguiu voltar ao tempo e encontrar o seu filho Newton. Well, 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 Dr. Summers. Oh, fancy that. It's me. Well, it's you to be precise. Just a wee change in time, eh? Oh, you did it, you brilliant lassie. Oh, I can't tell you how, but you did it. Or you will do it. You'll make it home. To here. To him. Oh, yeah. So don't you dare give up, girl. Not if. E seria desta mesma forma que a Conduit conseguiria dobrar a timeline e voltar 20 anos no passado, galera. É bastante convidativa essas informações e esses vazamentos, né? Mas isso beira a loucura e só confirma que se for verdade, os escritores de enredo e história de Pegs estão completamente perdidos e não souberam direito o que fazer com a história do game depois da saída do Tom Cassiello, que foi o escritor principal e original. No entanto, se é para a gente entrar nessa loucura, vamos aos fatos e as diversas coincidências que incrivelmente implicam para que isso ocorra. A partir de agora não tem nada de conteúdo de terceiros, são apenas explicações minhas, um conteúdo inteiramente meu, que eu tenho certeza que vai complementar a sua possível aceitação sobre esses vazamentos. Não é segredo para ninguém que esta temporada foi quase inteiramente focada ao Revenant, tanto pelos estilos de eventos que casam com a temática de gore e fantasmagórica, além da sua rework, como também ele será a próxima lenda a receber uma skin de prestígio, uma linda skin de prestígio que inclusive eu já mostrei para vocês. Porém, em uma temporada onde a lore dele poderia ser muito mais expandida além do que eles apresentaram no no início da season, curiosamente, a Respawn trouxe um easter egg nos Apex Games ou nos jogos Apex, onde esse easter egg mostrava que a Lifeline e o Octane fizeram as pazes depois deles de brigarem por vários meses devido aos seus pais. Eu mostrei esse easter egg para vocês, é aquele easter egg do campo de tiro, da tal Porta Misteriosa, e essa parte da história, as pazes feitas entre eles dois. É algo que a Respawn quer muito que a sua comunidade e os fãs saibam. Isso porque eles também criaram uma ilustração com áudios para mostrar a conversa entre eles dois, além do easter egg in-game. Então se você não fez o easter egg, você não foi lá na porta misteriosa do Fire Range e não viu a conversa entre eles dois, se você segue a Respawn, eles mostram para todo mundo a tal ilustração no perfil oficial do Play do Twitter. E assim, em uma season dedicada ao Revenant, é meio nonsense trazer do nada a atualização sobre lendas que não tem nada a ver, né? Sobre a Lifeline e o Octane, a menos que todos esses vazamentos da Conduit façam sentido e essa parte contada oficialmente pela response sobre o Octane e o Lifeline se acertarem, né, sobre eles fazerem as pazes, seja uma espécie de teaser sobre o que está para acontecer. Também cheguei a pensar que o que está acontecendo no Tyrant Fall pode ser uma espécie de teaser para a próxima lenda, do nada os nests do Apex Legends surgiram no Fall, Isso significa que é possível que acontecimentos da linha temporal do Apex possam estar acontecendo na linha temporal do Fall, ou seja, 30 anos antes da história principal do Play Apex, onde a Conduit estaria mexendo com essas dobras dimensionais para tentar chegar no timeline onde ela queira. No entanto, essa última parte é apenas uma teoria minha que eu e a Bruna a gente estava pensando hoje de manhã. Muito provavelmente isso não deve acontecer ao fim disso tudo. Para mim, no final dessa temporada já é o mais esperado. Né? Tem muita coisa que precisa ser explicada e essa pitada de sal dos vazamentos da Conduit foi o que deixou tudo mais interessante para mim. Eu quero muito saber a opinião de vocês, é para isso que serve o campo de comentários e não só para gente escrever. Cheguei primeiro quando um vídeo é lançado por aqui. A galera que me acompanha sabe o quanto que eu gosto de interagir com vocês quando surge um papo interessante nos comentários. Vamos trocar uma ideia sobre isso, lembrando claro de manter sempre a elegância e o respeito com o coleguinha que pensa diferente. Beleza? Por hora isso é tudo, vou ficando por aqui. Muito obrigado por terem assistido. Grande abraço, fiquem bem. Bye bye now.